Thank you.
dentro de mis guitarras. Uma rápida afinada no baixo. Tenta bater ali, ó. Não dá perto, hein? Oxi, nossa, hein?
não sei como. Estabilizar o nome. Estabilizar. Minha avó Tereza tá aí? A Tereza? Deixa eu ver ela aqui, ela tá aqui? Ela tá aí! A Tereza, aí sim! Thank you.